fenômeno tipicamente pernambucano. No final do ano e, sobretudo, nos meses que antecedem o carnaval, os canaviais, os antigos engenhos, as usinas, são tomadas por centenas, enfim, uma quantidade incalculável de homens vestidos com aquelas armaduras, de mulheres vestidas de baianas. É quando começam as chamadas sambadas de maracatu, ou seja, os preparos, os esquentes, os ensaios. Aqueles homens, aquelas mulheres que são trabalhadores da cana-de-açúcar, na maioria das vezes, começam a preparar o grande ritual, que é a saída de suas cortes para o carnaval. E como isso começa muito cedo, essas pessoas têm por hábito, muitas vezes, se alimentar festivamente daquela comida forte, robusta, substanciosa, que é usada para dar força para o trabalho pesado ao longo do ano. A mesma mão que prepara a comida deve ser a mão que serve a comida. Ao chegar no Recife, mais precisamente em Olinda, na periferia de Olinda, na cidade de Tabajara, o grande mestre Salustiano trouxe com ele também o hábito por essas comidas robustas, hábito que foi herdado por vários de seus filhos. Um deles, o grande Maciel Salu, também músico, rabequeiro conhecidíssimo na cena pernambucana do Recife, sujeito que preserva e amplia as tradições musicais do seu pai, mas também participa de trabalhos da nova cena musical pernambucana. Integrou, por exemplo, a Orquestra Santa Massa, ao lado da cantora Isaá e do DJ Dolores. Ele também tem o apreço por essas comidas e, de vez em quando, na sua casa ou lá no terreiro da Rabeca, Maciel Salu reúne os amigos para uma boa comilança de caboclo. Que você não dança coco, caneta da véia Luzia, que eu tô esperando ela um ano e 14 dias. Bota o cachorro no mato, subia, deixa nascer. Bota o cachorro no mato, subia, deixa Como era isso aqui antes de surgir a Casa da Rabeca? Essa Casa da Rabeca aqui era um sítio, né? Ah. Era um sítio onde tinha muito pé de manga, muito pé de caju, muita plantação, tinha inhame, tinha macaxeira. Aqui também era uma vagem onde descia, que tirava areia, a gente tirava areia aqui para vender. E a casa do meu pai era mais embaixo, era que dava lá embaixo, onde dava, em frente a Ilumiara Zumbi. Ah, a praça que ele criou aqui, né? Que é a praça que ele criou. Então dali ele começou a gente fazer umas coisas aqui, aí depois teve a ideia de construir aqui a Casa da Rabeca. E depois, na seguida, ele fez a casa dele aqui para ele morar. Teu pai saiu de Aliança para cá? Saiu de Aliança para cá. Com quantos anos, mais ou menos? Anos 60? Nos anos 60 para cá. Acho que ele tem em torno de volta de 40 e poucos anos, por aí, para 50. E por que ele resolveu vir morar em Olinda? O seguinte, a gente sabe que a situação no interior, ela não tem toda a cultura, tem muita coisa, mas a gente sabe que a situação financeira... A cultura do maracatu, né? A cultura popular, né? Cultura popular, que eu lá digo. Lá nos engenhos rural, antigos, nas usinas de cana-de-açúcar. Do cavalo marinho, da ciranda, do coco, de tudo isso. Uh-huh. Então ele disse, não, veio com toda essa bagagem para cá, e disse, não, eu tenho que ir para a cidade grande para que eu possa mostrar meu trabalho. Para levar essa cultura que estava lá escondida, no meio dos engenhos. No meio dos engenhos. Aí ele, na seguida, veio para cá com toda a minha família, com meu avô, com meus tios, que eram os irmãos dele. Uh-huh. Chegou aqui, foi morar em casa alugada e foi vender picolé. Vendeu picolé, sério? É. Em Olinda ele vendia? Era na Foca, ali na faculdade. Sei, na Cidade Alta na ali, cidade né? Na Cidade Alta, aquela área moradores de ali. Ele vendeu picolé com meus tios, com meu avô. Na seguida, e sempre fazendo apresentação de maracatu, cantando muita ciranda pela Sé, nesses altos aqui também, uh-huh. No concurso no Pátio de São Pedro, Boa Viagem e tal. E então daí ele começou também, teve uma visão, foi trabalhar na prefeitura de Olinda, comprou um caminhão. Esse caminhão foi agregado na prefeitura. Ele foi professor também de cultura popular na Casa das Crianças, que era um espaço de bacara, artista plástico, que viu a cultura de Salu. Uhum. E era onde tinha um espaço onde tinha lá em Olinda, né? Um espaço de Casa das Crianças, de ação social, que tinha uma perna cultural muito forte. Muito, né? Forte, muito forte. Tinha lá. Oh, por que anos 90, hein? É exatamente naquele momento que aparece Chico Science, em Mundo Livre, Otto, enfim, essa rapaziada que começou a fazer a música que depois viria a ser conhecida como Mangue Beat, né?
se consolidou como Mangue Beat e que incorporava, né, a música pop, elementos dessa cultura popular pernambucana, como o maracatu, principalmente pela presença das alfaias. Isso tem a ver também com a vinda do teu pai para cá, para a cidade? Tem, com certeza. Assim, o movimento Mangue Beat, acho que foi um... Ele contribuiu muito, ele é um movimento muito forte. Mas eu não gosto de dizer que isso foi só o movimento Mangue Beat. Eu gosto de falar que foi um movimento social. Porque se você vinha para aqui, para o centro da cidade, né, na área metropolitana, estava acontecendo coisa. Seja na cidade, nas periferias, nos morros. Você vai para o Agreste também, onde está surgindo muitas bandas, muitos artistas também, banda de pífano, Zona da Mata, maracatu rural, o sertão, forró de sanfona, de oito baixos, tudo isso. Então, Recife, ele tem esse, Pernambuco, ele tem essa diversidade de ritmo muito grande. Então, a tendência foi crescer. Uhum. Foi crescer, aí surgiu esses movimentos, essas bandas, que tipo, quando começou a surgir Chico Sainz, Mestre Ambroso, Mundo Livre, essa galera toda, o Chanchinelo, que era a banda que eu participava, DJ Dolores, até a própria Rabeca mesmo, que era um instrumento que era um instrumento até desconhecido, que é um instrumento que se popularizou nos terreiros de cavalo marinho, mas dos anos 90 foi que a Rabeca ela começou cada vez mais a se perpetuar. E o apito do navio dava sinal de chegar. As ondas bravas empurrando meu barco se abalou. A correnteza é tão forte que a caravela voou. E é o pavilhão de shows onde tem as festas, né, de forró, de maracatu, enfim, as sambadas todas. Pois é, aqui é onde rola Encontro Cavalo Marinho. O Reisado, na festa de Reis aqui, né? Dia 25 de Natal, que é uma festa de tradição que foi criada pelo nosso pai Salu. Exatamente nesse lugar que nós estamos aqui, né? É aqui, nesse terreiro aqui. Onde tem vários cavalos marinhos da Zona da Mata Norte, vários mestres se apresentando. Dia 25 de dezembro, que é a tradição essa data, e dia 6 de janeiro. Fechando o ciclo natalino, fechando o ciclo natalino. E carnaval é o encontro de maracatus. É aqui, os maracatus vêm pra cá e vai pra Ilumiar a Zumbi lá embaixo. Agora, hoje quem vai tomar conta da cozinha é você, né? Rapaz, eu gosto de mexer nas panelas um pouquinho, viu? Eu gosto de misturar os temperos para ver o que vai dar. Eu nunca fiz nada de culinária. Foi mais curiosidade minha de aprender com a minha tia Zefinha, que foi que é a irmã do meu pai que me criou. Certo. É, vendo minha avó, Tereza também, e outras minhas madrastas, tudo cozinhando. Então, eu gostava sempre de ver e aprender, né? E eu via como era que ela fazia, daqui a pouco eu comecei a pegar, misturar os temperos, fazer as coisas, e aí de vez em quando saiu uns pratos bons. Eu tá colocando a costelinha toda lavadinha, toda pronta. Costelinha de boi aí, né? Que você cortou na faca. Não, costelinha de boi. Temperou, não? Não, ainda não. Vou temperar agora. Ah, tá. E aí, uma linguiçinha pra dar gosto, né? Quer dizer que quando você não tá com a mão na rabeca, tá com a mão na costela. Tô com a mão na costela. Pronto, aqui eu vou botar minha verdura, né? Tomate picadinho aí, né? Tomatezinha. Os cozinheiros falam com cacê. Cebola? Aqui é a cebola. Cebolinha também picada. Meio no olho, né, Marcel? Rapaz, aqui no texto. Aqui é assim, é tudo no tato. Aqui eu vou colocando, vou misturando, vou ver como é que vai dar. Aqui eu tenho pimentão. Aqui eu tenho pimentão. Nossa, eu tenho uma amiga lá de São Paulo, Cris Batista, que ela gosta muito da tua música e tal. Mas ela odeia pimentão. Se ela souber que você usa pimentão, mesmo? Ela odeia. Enfim, pra ela isso é um demônio. Se ela souber que você usa pimentão na costela, aqui ela vai rever a relação dela com a tua música. Coloco o colorau a gosto. Colorau é muito bom. Da cor e da sabor, né? Da cor e da sabor. E tu sabe que é saudável também? Sei. Eu vi uma pesquisa recente dizendo que ele tem várias propriedades aí, antioxidantes, etc. O verdadeiro, né? Urucum. Não Urucum, a né? tinta que usam. Sabia que os caboclos de lança pintavam, né? Com urucum, o roxo antigamente? Que hoje a gente usa fruta, né? É. Hoje vocês usam o quê? A gente hoje usa batom, né? Batom? Pega o batom vermelho, E passa assim, né? É. Mas tem um significado especial, assim, definido. Passar essa tinta vermelha na cara, o caboclo? Tem. Na realidade, se o caboclo ele usa tudo isso, que é pra... Porque antigamente os caboclos eles se encontravam um com o outro. É tão tal que a própria fantasia, o caboclo fazia a fantasia e não mostrava ninguém. Só mostrava no carnaval. Uhum. Ou ele, se ele bordasse, ou se mandasse alguém fazer.
principalmente o chapéu, para ninguém saber quem era ele. Então, quando ele vai começar a se vestir, começa a pintar, botar o lenço, bota o cravo, bota o óculos, né, o espelhado, então quase ali você não vai perceber quem é. Você só vai perceber quando... Ele tá com a armadura ali de guerreiro, tá, né? Tá tudo ali. Você só vai perceber quando chega perto e que ele tira o batom, que tira tudo, aí você vai perceber quem é a pessoa. Uh-huh. Entendeu? Entendi. Aí tem tudo isso aí. Mas por que pararam de usar urucum? Alho? É porque às vezes não se encontra, sabe? Às vezes a questão é que às vezes não encontra. Quando encontra, se não faz. Tem mais tanto, né? Às vezes eu compro ali perto do Mercado São José. Eu uso no carnaval também. Eu boto na água, né? A gente faz aquela tinta, passo na cara pra sair um pouco. Minha comida lá é muito alho. Eu gosto muito alho. Alho é maravilhoso. Alho. Acho que comida sem alho é igual forró sem rabeca. É, uma coisa, forró sem rabeca. Aqui eu vou misturando as coisas tudo aqui, vou botando alho ao gosto. Gosto de botar um vinagrezinho pra dar um gostozinho. Dá uma acidez, né? Dá aquela mexidinha, né? Aquela mexidinha. Aquela mexidinha meio forrozeira aí. Isso é quase uma percussão. Pois é. Pimenta do reino, que eu gosto. Uma sambada na costela. Aqui é a sambada. Aqui. Quando ela ferver um pouquinho aí eu coloco a água no ponto, né? Pra você não botar muita água, pra não ficar muita água. Aí coloca um pouquinho de azeite, pronto. Aí deixa ferver, deixa cozinhar. Aí o 40 é mais rápido de fazer, muito mais rápido. Você, quando a costela estiver quase no ponto, aí bota um pouquinho de água para ferver, pega fogo, tempero, rapidinho, o chão fica pronto. Vai rolar uma quarentinha também, então? Vai rolar uma quarentinha. Acompanhar a costela. É, 40 é comida de trabalhador, de cortador de cana, né? Que leva quando vai trabalhar. É. Ou leva o cuscuz, no caso, leva mais o 40 porque é mais fácil, mais rápido de fazer. Ele sempre bota na marmita. Leva pronto já ou faz lá? Muito dele, às vezes, leva pronto de casa. Aham. Como é o nome desse teu disco? Esse meu disco é Baile de Rabeca. Baile de Rabeca. Baile de Rabeca. É o meu quarto disco, o disco todo independente. Certo. Lancei uma campanha, a gente lançou uma campanha também na... Do Que Canta, o projeto do Que Canta. Então foi muito massa de trazer os fãs, as pessoas que curtem o meu trabalho para perto para colaborar. Para ajudar, né? A gente já estava no estúdio gravando, no Fábrica Estúdio gravando, e daí minha esposa Ruth, que é a minha produtora, aí disse assim: ó, vamos lançar esse projeto Que Canta, velho. Aí pô, tá lindo esse disco. Pois é. Olha a capa, como é bonita. 10 músicas. Quer dizer, aqui em Pernambuco, e eu acho que principalmente aqui, na Casa da Rabeca, nesse lugar de onde você veio, onde você está, é meio impossível você definir ou delimitar uma fronteira, né? Pra fazer só um ritmo, só um tipo de música, né? As coisas estão o tempo todo se cruzando, né? Primeiro, Pernambuco, a gente tem essa diversidade de ritmo muito grande, né? A gente tem do frevo de diversas modalidades, tem maracatu rural, tem maracatu de barco virado, tem coco, tem ciranda, caboclinho, repentista, repente de viola, embolador de coco, cavalo marinho, fandango, rezado, isso tudo tem aqui, né? Então, expandindo agora mais, cada vez mais, o Brasil, o celeiro cultural é muito grande no Brasil, né? Mas fica todo doido, arruma um namoro e vai logo dançar. E rapaz de 20 homem com 50 velho, com 90 fazendo voar. Eu vou pra lá e o forró de rabeca não pode parar. Eu vou pra lá e o forró de rabeca não pode parar. Ah, eu quase que eu esqueci de colocar o coentro, rapaz. Ah, não pode, né? Poxa, comer sem que coentro é isso? Aqui. Sabia que o coentro é muito bom na comida, né, velho? Ela dá um sabor, o coentro com a cebolinha. Engraçado que o povo de fora do Nordeste não gosta muito de coentro, né? Em Portugal pois se come muito. Mas é muito bom, né? O povo sempre no interior planta muito, né? O coentro e a cebola. Vai ficar um caldo bom aí dessa costela, né? Dá até pra fazer esse caldo na 40, não dá não? Pra fazer um pirão, uma coisa assim. Não, com certeza. A costela aqui, tanto você pode comer ela assim pra fazer com... Ou também você pode pegar aqui e fazer um pirão também. Vai fazer com bastante caldo. E aí você faz o pirão. E aí, tá pronto esse negócio? Oxê, pô. Aqui tá... Ó. Eita, que caldo, hein? Aí você tanto faz aqui, pega esse caldo, fazer um pirão... Ou comer com feijão, ou pode comer até só com uma farinhazinha também, você bota aquela farinhazinha, mexe no prato, ou faz o pirão, ou faz com cuscuz, com macarrão, com arroz, a pessoa quem diz com... É, acho que você vai bem com tudo, com uma massinha também, fica uma delícia aí. Tá bem com tudo, massinha, tá vendo? Você bota só uma pitadinha de sal, só pra dar o gosto.
Coloco também a manteiguinha. Ah, a manteiga entra agora na água. É, manteiguinha pra dar o... Se eu quiser aqui também, quiser pegar uma... um pouquinho de cebola, posso colocar também um pouquinho de cebola. Pra cozinhar aí nessa água. Um lado mexe pro outro. É na hora, né? É na hora. Coado. Aí o coentro também é o gosto, sabe? Aconteceu, parece que teu caminho tá longe do meu. Todo canto que eu vou não te vejo mais. O que é que a gente faz? A batata ficou bem molinha, né? É que eu falei, na pressão, ela... Olha que é delícia. E esse molhinho não vai não? O molhinho que é o vai, olho. Vai, tem molho, tá cheio de molho aqui também. Isso aqui é molho, né? Ah, o molho é que é a alma da comida, né? Comida sem molho não tem alma, já dizia a minha avó. Pimpa. Vamos comer uma costela, vamos comer um 40. É assim que se inventa da terra pernambucana, que vem da palhada cana do maracatu rural, que vem da palhada cana do maracatu rural. Cozinhar acho legal, quem for fraco se arrebenta. É costela com 40 do trabalhador rural. E é assim. Uou! E esse verso saiu agora, foi? Na hora, vem na mente. A gente que é mestre de maracatu, a gente sai improvisando, né? Fiz aqui pra vocês agora, na hora. É feito caldo de cana. Essa costela tá abençoada. Amém. Né? Vamos embora. Valeu! Agora o quarentinha. Quarentinha. Tanto ela pode ser assim um pouco molhadinha, como ela pode ser mais seca também, sabe? É o gosto da pessoa. E aqui uma saladinha de agrião. Agrião. Aí bota aqui uma cebola, né? Tal. O gosto. Nossa produtora vegetariana hoje vai ter o que comer aqui. Poxa, é mesmo, hein? É. Ela é vegetariana. Já pensou? Já perdeu essa costela. Poxa, veio comer comida de maracatuzeiro, foi de trabalhador rural. E pronto. Vai comer 40 com salada. Eu jogo aqui. Aqui, muito bem servido. Olha, tá desmanchando essa costela. O bom de cozinhar na pressão é isso, né? Que a carne vai ficando... É rapidinho, né? É, e a carne vai... Fica macia e se desmancha. Aqui tá pronto pra... Olha que coisa bonita, cara. Tá na casa da Rebeca, mas podia estar em qualquer restaurante. Rubião. Seu pai, eu tenho a impressão, eu conheci seu pai, claro, quem não conheceu ele aqui, que ele era como os meus avós, assim, tinha esse hábito, as pessoas que eram mais religiosas, antigas, de agradecer, de fazer uma oração antes da comida, ele fazia isso? Fazia, tanto eu sempre, quem eu vi muito fazer isso, meu pai fazia e meu avô. Eu faço muito isso, quando eu sento na mesa, que antes de comer, eu gosto muito de agradecer, porque a hora da comida é sagrada, né? Quando você está naquele momento, ou você só... ou com sua esposa, ou seja, com quem for, com um amigo, com os irmãos, com a família. É o momento de você agradecer a Deus por aquele momento de ter o seu pão de cada dia. Eu sempre agradeço, tá aqui. Maravilha. Obrigado, pai, obrigado por esse momento. Então... É meu devoto, que eu tenho muito devoto, são muitos. É, né? Eu tenho, além do meu Jesus, que eu tenho muita fé nele, que eu acredito muito, sou uma pessoa muito de fé mesmo. Nossa Senhora da Conceição, sou devoto dela. Meu padrinho São Félix, minha madrinha Sacena de Fato, minha madrinha Santa Rita, a deusa da música e da poesia, a força do tempo, minha mãe natureza, meu pé de arruda, meu São Jorge, São Longa, São José e meu caboclo sagrado, minha jurema sagrada. Axé, axé e amém. Sabe todos os chás. Olha, eu realmente não me enganei não. Vou comer aqui, pelas mãos do meu amigo aqui, Marcelo Salu. Costelinha realmente abençoada, e divina. E tem mais uma, vê se é aqui, não tem esse negócio de botar o avental nem nada não. Tá vendo aqui? Ah. É a grife Marcelo Salu. Ah, sim, é verdade. Você tá fazendo roupa agora, né? Pois é, tem né, que começar, cara? A fazer avental também pra gente usar na cozinha. Pois é, com certeza. Eu tenho uma camisa sua que fala de... Enfim, das comidas daqui. Tem escrito a macaxeira, frase. Inhame. Ah, tá. E tem as camisas também que tem frase das minhas músicas, né? Que a gente lançou. Maravilha. Vamos lá, é isso aí. Tem embora. Que... Você é um furacão, rapaz. Vamos embora. Da cozinha para o salão. Vamos embora. Eu agora já tenho uma costela para começar a fazer aqui na minha casa as minhas próprias sambadas.
Fui pagar a minha promessa lá no morro, pela bênção que recebi lá no morro, de Nossa Senhora da Conceição lá no morro. 5 horas da manhã, quando eu me levantei, fui no rio e me banhei, fiz a minha oração, o terço firme na mão, as passaradas cantando.